Meus amigos, hoje é sábado. Conosco hoje está o vereador Marcelo Pinto. Marcelo Pinto faz um relato das eleições em Caucaia e diz que democraticamente o povo elegeu o prefeito que mais acreditou. Óbvio, é uma questão de vontade do povo. Vamos acompanhar o pronunciamento do vereador Marcelo Pinto. Bom dia, os caucaenses que acompanham aqui essa sessão hoje. Sessão importante que estamos votando, né, o LOAS, Lei Orçamentária Anual, onde sai dessa casa aqui todo o horizonte para que seja governado, né, as emendas do ano que vem. Eu queria aqui parabenizar o povo de Caucaia. Democraticamente foram agora dia 27, vereador Jota, e escolheram o prefeito para governar 4 anos democraticamente. Isso é importante. A democracia, vereadora Elzinha, funciona desse tipo. Vereadora Dalila, vereadora Camila, minha amiga que se encontra aqui, que fez das suas palavras as minhas, que quem governa tem que governar para todos, e isso às vezes dentro da política há essas indiferenças, né? E eu acho que foi uma eleição bonita, limpa, e o povo de Caucaia escolheu. E o povo, ninguém não pode ir contra o povo. O povo é quem tem os seus anseios, né, de escolha. Obrigado, Marcelo Pinto. Muito obrigado a você, internauta. Amanhã é domingo, mas estaremos de volta aqui, com certeza. Tá bom? Forte abraço. Quer falar com a gente? Nosso telefone WhatsApp é o 986444005.